Há tempos que os meus olhos não avistam aquilo que um dia já vi. Mas aquilo o quê? Um copo vazio em cima da mesa? Memórias, memórias e mais memórias. Recordações não vividas e distorcidas como cilindro com água. Mas Mas o o que que há há nos nos teus teus olhos olhos que que diz diz tudo tudo e e ao ao mesmo mesmo tempo tempo não não diz diz nada? nada? Ontem lembrei de você. Estava com uma blusa laranja, azul, tinha uma névoa. Você parecia um tanto calma, sonolenta. Lhe ofereci café. O açúcar você recusou. Disse que parou de tentar adoçar a tal vida amarga. Que não havia mais motivos para tentar, que não havia mais sentido de viver. Me Me identifiquei identifiquei na na hora hora em que que teus teus olhos olhos fixaram fixaram no no meu. meu. A tal tristeza fundiu com o meu corpo, arrancando a minha alma. E transformando numa plantinha. Daquelas que a gente pisa e nem percebe, sabe? Confuso, não? Como julgamos a vida querendo vivê-la? As coisas desmoronando em suas caras chapadas, maquiadas de falsos morais, onde o dito cujo entra em nossos espaços. Nossos ventres e diz profecias que nunca foram concretizadas. A história sendo apagada e o passado se repetindo numa nova roupagem. Mas não é culpa da vida por ser assim? Então Então é é de de quem? quem? Em busca de uma falsa liberdade, eu eu vou vou procurar em algum lugar uma uma certeza que me arranque do abismo. e me coloque na roda. E que eu possa dançar, e dançando, sentindo o cheiro de novas estações.
Ai de ti! De me arrancar do sonho de acreditar que o mundo não há de melhorar. Por mais que estejamos dentro de uma caixa. Por mais que a desgraça alastra. A certeza é clara. Um dia, tudo voltará a ser como sempre foi. A natureza imensa. E a liberdade de nossa gente. No meio de tanto embalo e desembalo, de um país imerso a uma crise de pessoas simples, comum, que vive num falso meio do nada e que está cada vez mais distante da verdadeira realidade. Onde o gosto amargo do café que ontem era 3 vezes ao dia e hoje a aposta no par ou ímpar se terá na quarta ou talvez na quinta. Às 4h45 da manhã, quando o som abaixa, cessando as gargalhadas e gritarias, o povo dorme. Acorda numa repetição de detalhes, gestos, olhares. Onde se encontra enfrentar o inferno, matar o capeta, o bicho, o cão, até a mula sem cabeça. E através de um suspiro de impaciência, onde percebem que tudo é como sempre foi. O passado sendo visto no nosso presente. E o futuro? O futuro só há quando estamos nele. A vida é muito curta. O tempo é precioso para dizer coisas inúteis. É preciso apressar os passos para seguirmos firmes adiante.